com muito carinho. Eu quero que vocês também os recebam com muito carinho, com bons aplausos. Tá bem? Vamos então receber os formandos de Engenharia Civil da Universidade Federal do Espírito Santo. De Engenharia Mecânica da UFES. André F. Gente Amorim. Senhores, amigos, amigas, convidados, familiares, amigos, temos aqui os formandos, formandas de Engenharia Civil e Engenharia Mecânica da UFES. Em nome do 100% Eventos, do Centro de Convenções Stephen, nós queremos agradecer a confiança com essas empresas para que pudessem nessa noite apresentar esse belíssimo evento. Em especial, as comissões de formatura destas duas turmas que nessa noite brindam essa grande vitória. É uma noite de vitória, de consolidação da vitória de vocês, de concluírem os cursos de vocês. E como forma de real agradecimento aos seus pais, familiares, a Deus, peço uma calorosa salva de palmas para todos os formandos. Podem aplaudir mais. Podem aplaudir. E agora sim, convido os formandos e seus pares para que se dirijam ao centro da pista. A partir desse momento, nós vamos assistir a valsa dos formandos de Engenharia Civil e Mecânica da UFES.